Tutar. Fala, rapaziada, apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, sejam todos bem-vindos à nossa comunidade. Rapaziada, hoje estamos com mais um episódio do quadro Coleções. É, coleções de miniatura. Tá muito legal. É um quadro aí que a galera tá gostando, tá participando. E hoje nós temos um participante diferente, olha só. Ele é compatriota aí, né? É... do Carlos Maurício, ele é Alex Silva. É, Alex Silva, seja bem-vindo ao nosso quadro Coleções. Ele é do Rio de Janeiro, capital. Aí, né, Carlos Maurício? É da sua região aí, ó, do Rio de Janeiro, né? Só que o Carlos Maurício é do estado do Rio de Janeiro e ele é da capital ali, do Rio de Janeiro mesmo, né? No centrão ali, né? No Riozão. É isso aí. E o Alex veio mostrar a sua coleção, tá muito legal, galera, tá um vídeo muito bacana. Espero que vocês gostem. E aí, quero saber a opinião de vocês. O que vocês acharam do jogo do Brasil? Rapaziada, eu confesso pra vocês que eu gostei, viu? Olha, tava meio cabreiro assim, eu não assisti treino, não assisti nada, né? Nem é, o que o Tite tá fazendo lá, escalando a turma pra jogar. Então eu nem quis assistir, porque foi, meu, seleção já era, né? Mas assistindo esse primeiro jogo, galera, eu gostei, viu? Olha, eu achei um time bom. Não sei se a gente vai ganhar, mas se perder, não vai passar vergonha não, viu? Gostei, achei um time bom. Comenta aí o que vocês acharam aí da seleção. Sei não, hein, rapaz? Será que a gente chega na final? Será que a gente leva essa, hein? É um time bom, um time diferente. De todos esses anos que o Tite montou aí, acho que esse é o melhor time que ele formou, hein? Senti firmeza. Bora lá para esse vídeo, galera, que tá muito legal. Fiquem com o vídeo. Fui! Meus amigos, meu nome é Alex, aqui do Rio de Janeiro. Vou mostrar um pouco da parte das minhas miniaturas, da minha coleção, só de Lamborghini. Vamos lá, começar aqui na escala 1x24, Lamborghini Murciélago, Diablo, Aventador. Aqui a gente tem duas Galhardo, uma 2005 e a outra 2011, e uma Huracan no fundo, todas com as cores da polícia italiana. Vou mostrar agora na escala 1x18, Lamborghini Diablo, Aventador, Centenário, Miura, Hamilton e a Contact. O legal da história da Lamborghini, que eu sou um grande fã, é do seu fundador,
Ferruccio Lamborghini. É legal, quem não conhece a história, pesquisar, né? Ele, que a princípio, fabricava tratores, e ele teve uma desavença, uma discussão com o fundador da Ferrari. E dessa discussão nasceu a criação dessas super máquinas, que são os carros da Lamborghini. Uma história muito bacana. Recomendo a todos. Mais uma curiosidade, que aqui os fabricantes, né, dessas miniaturas, a grande maioria é Maisto, o Buraco. Temos essa daqui, que é da Motomax, e esse Aventador, que é da Rene. O restante, tanto na escala 1x24 quanto na escala 1x18, é do Maisto ou Buraco. Muito bacana, né? E aqui é só uma parte das minhas miniaturas. Brevemente vou estar postando mais fotos ou mais vídeos. E um forte abraço mais uma vez pro Leandro. Obrigado pela oportunidade. E pro amigo Carlos Maurício aqui do Rio de Janeiro também. Forte abraço. Fui!